Faltam poucos dias para o início da Copa do Mundo. A bola vai começar a rolar no dia 15 de junho, mas Milene Guzmão ainda não comprou os enfeites para deixar a sua casa com as cores da bandeira do Brasil. A Copa do Mundo, estamos na expectativa, já que a gente teve uma decepção há 4 anos atrás. Então estamos na expectativa, espero que esse ano seja bem pra gente, né? Estamos torcendo pra isso. O comércio de Vitória da Conquista já está no clima do maior evento esportivo do mundo. Mas, por enquanto, a procura por produtos relacionados ao torneio em algumas lojas ainda não está como esperado. Uma realidade bem diferente das edições anteriores. A procura ainda está pequena, né, pra Copa, em comparação à Copa de 2014. Mas estamos aguardando, já temos kits infantis do Brasil, temos a camisa oficial também e também camisas réplicas. Nesta loja, produtos com as cores verde e amarelo, além de balões e bandeirolas, que também podem ser utilizados nas festas juninas, são os mais procurados pelos clientes. Bom, nossa expectativa esse ano para a Copa do Mundo são bem altas, né? Estamos na expectativa da procura de produtos para decoração, né? O pessoal procura mais, questão de bandeirolas, balões, né? Bandeiras, o pessoal mais procura. Essa expectativa é maior do que a de 2014, né? Esse desânimo sentido por boa parte dos torcedores pode ter como motivo a crise econômica e a atual situação política do país. Apesar da crise, o comércio de Vitória da Conquista está apostando no aumento das vendas no comércio, a unir a Copa do Mundo com uma das tradições mais importantes do Nordeste, as festas juninas. A CDL, mais uma vez, né, inovando, agora com São João da Torcida, nós vamos sair com esse período de Copa do Mundo, estender o período junino, né? Então, começamos no dia 1º de junho e vamos até o dia 22 de julho. Então, a CDL vai premiar os consumidores, né? Você comprando no comércio de conquista, recebe um cupom a cada R$50 em compra. Tem que preencher o cupom com todos os espaços do cupom e vai concorrer a 15 Smart TV de 32 polegadas e R$15 mil de vale-compras. São 15 vale-compras de R$1.000. Para a presidente da Câmara de Dirigentes Logistas, a CDL, os brasileiros têm mania de deixar tudo para a última hora. Por isso, a expectativa é que as vendas aumentem. Brasileiro deixa tudo para a última hora, né? Acredito que no primeiro jogo do Brasil, vamos estar todos aí vestidos com a camisa do Brasil e torcendo muito para a nossa seleção.